Olá, turma, tudo bem? Aqui é a professora Joyce, professora de musicalização. Então, vamos começar a nossa aula? Seja bem-vindo, amiguinho, que bom te ver aqui. Seja bem-vindo, amiguinho, que bom te ver sorrir. Bata palmas, pra lá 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 lá. Bata palmas, pra lá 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 lá. Seja bem-vindo, amiguinho, que bom te ver aqui. Seja bem-vindo, amiguinho, que bom te ver sorrir. Bate pra lá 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 lá. Bate os pés assim, pra lá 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 lá. Lá na montanha tem uma casinha toda enfeitadinha de muitas florzinhas. Lá na casinha em cima da montanha moram criancinhas que gostam de historinhas. Quem quiser ouvir o que agora eu vou contar, suba na montanha e fique bem quietinho. Suba na montanha e fique bem quietinho. Hoje eu irei contar a história do peixinho arco-íris. Era uma vez um mar, e às vezes esse mar era bem agitado. E às vezes esse mar era bem calmo. Esse era o mar. Bem lá distante, lá no fundo do mar, existia um peixe. Que era todo colorido. E os outros peixinhos, eles passavam perto dele e chamava esse peixinho de arco-íris. E falava assim: oi, peixinho arco-íris, vamos brincar? Vem, vamos brincar. E o peixinho arco-íris nem ligava, passava na frente deles e nem falava com eles. Um dia, o peixinho rosa se aproximou do peixinho arco-íris e falou assim: peixinho arco-íris, me espera! Peixinho arco-íris, me espera! Você me empresta uma das suas escamas? E o peixinho arco-íris falou: o quê? Você quer uma das minhas escamas? As minhas escamas especiais? Quem você pensa que é? E o peixinho rosa, todo triste, saiu chateado e ficou junto dos seus outros amigos peixes. E aí, no dia seguinte, os outros peixinhos passaram a nadar em outros lugares, deixando o peixinho arco-íris sozinho. Um dia, muito triste, o peixinho arco-íris e sozinho resolveu conversar com a Dona Estrela e falou assim: Dona Estrela, me ajuda, Dona Estrela, eu tô sozinho, todos os outros peixes foram embora, eles não querem mais ficar perto de mim. E a Dona Estrela falou assim: calma, peixinho, eu vou te dar uma dica.
vá lá na gruta e conversa com o seu povo. Ele é muito sábio e ele vai te ajudar. E o peixinho agradeceu a Dona Estrela e foi ver o povo. E mesmo com o mar agitado, o peixinho procurou o seu povo, contou tudinho o que estava acontecendo para ele. E o seu povo pensou e disse assim: calma, peixinho, ó, para você ter amigos, você tem que tratar bem as pessoas. E o peixinho falou: verdade, né, seu povo? Então, eu vou pedir desculpa para os outros peixinhos. Ele se despediu do seu povo e foi procurar outros peixinhos. E aí, chegando lá, ele pediu desculpa aos outros peixinhos. E os outros peixinhos se tornaram amigos dele. Ele até, emprestou algumas escamas para eles. E eles ficaram todos lindos. E nadavam todos juntos, ó, no meio das ondas. Lá no fundinho do mar. Então, essa foi a história de hoje. A história do peixe arco-íris. E como sugestão de atividade, peça para adulto ajudar você a construir um lindo parquinho de papel. E essa foi a aula de hoje. O som da onda do mar. Até a próxima aula!